Salve, salve, pessoal! Beleza? Como que vai vocês? Eu tô há quase um mês sem postar vídeo aqui no canal. É que, infelizmente, cara, eu tô trabalhando de segunda a segunda. Tô trabalhando pra caramba. Não tá dando tempo de fazer muito conteúdo, pessoal. Então eu peço desculpa pra vocês. Mas com esse trabalho, cara, eu tô conseguindo fazer alguns investimentos. Atualmente a gente comprou um drone. E esse aí foi o investimento mais pesado que a gente fez aqui pro canal. Foi um investimento aí que me alegrou bastante, que foi a compra do drone. E, cara, eu tô aprendendo a mexer com ele ainda. Não sei, eu sou muito Lego com um drone. A gente só tem a crescer, então eu vou trazer pra vocês algumas imagens que eu fiz com ele. Eu cheguei a fazer algumas imagens minhas pilotando o drone, mas eu tenho algumas imagens que eu fiz com o drone. Já tomou um capote já logo de cara, eu tinha acabado de tirar da caixa, fui querer erguer ele dentro de casa aqui. Ele acabou quase quebrando tudo aqui, cara, mas ele quase que foi pro saco, né? Mas deu certo. Então eu vou colocar pra vocês agora um pouco da imagem que eu fiz com o drone. Então saca só como que é. Muito legal ter imagens aéreas, cara. Você viu que, mano, é muito top. É uma sensação muito diferente de você ter umas imagens aéreas, de você ver as coisas por cima. Tipo, na minha cidade eu não sabia que tinha lugares escondidos aí, que eu acabei descobrindo com o drone. Só que eu não filmei, né, porque tipo, cara, pode ser meio perigoso a gente fazer alguma imagem aí, soltar aqui no canal e der BO. Mas é isso aí, pessoal, já vou voltar com alguns vídeos pra vocês. Vou estar colocando aí, atualizando o canal ao decorrer do tempo aí. A partir do mês que vem eu já vou estar de folga no sábado e domingo, então eu vou conseguir trazer mais conteúdo pra vocês. E é isso aí, pessoal. Se você gostou desse vídeo aí que eu fiz com o drone, deixa o seu like aí pra gente, pra ajudar aí, pra fortalecer o canal, pra me ver se vocês estão ainda atualizados com o canal, se o YouTube também tá mandando notificação pra vocês. E até o próximo vídeo, pessoal.